side, the New York Times side. Staying alive was no job, had second hands. Moms bounced on old men, so then we moved to Shaolin land. A young youth, you're rocking the gold tooth. No goose, only way I begin to G York was drug loot. And let's start it like this, son. Rolling with this one and that one, pulling out gas for fun. But it was just a dream for the team who was a fiend. Started smoking wools at 16 and running up big gates and doing hits for high stakes. Making my way off fire escapes. No question, I was speed for cracks and weed. The combination made my eyes bleed. No question, I would flow off and try to get the dough off. Sticking up right boys on board courts. My life got no better. Same damn low sweater. Times is rough and tough like leather. Figured out I went the wrong route. So I got with a sick tight click and went all out. Graças a Deus, peguei duas zonas ali. Uma tava um pouco difícil, mas tem boas zonas. Roubalinho é meu técnico. A gente trabalha já há uns 3 anos. E é muito bom. Ele me dá alguns toques a respeito de prancha, equipamento, de condições, posicionamento. E a equipe tá boa aí, tem vários atletas de alto nível. Tem o Léo Neves, o Raoni, o Pablo Paulino, e entre outros. Então a equipe tá forte e dá show de bola. A bateria mata bem difícil ali, balançado, buraco grande, ruim de entrar, mas tem uma onda, né, cara? Então, pra se posicionar bem ali, escolher a onda certa, que pra voltar tá difícil pra caramba. Inclusive a onda tá bem balançada, me machuquei na primeira onda, dei uma torcida no pé ali, tomara que amanhã não esteja doendo muito. Então, vou dar o gás aí total, mesmo se tiver doendo, eu vou pra dentro da água, não quero nem saber. É isso aí. Eu trabalho com 5 atletas aqui nesse campeonato e na sétima bateria eu tive 3 atletas que caíram juntos, é bem incomum isso, né? É raro acontecer 3 atletas na mesma bateria. Bateria de brother aí, vamos lá, quem passar tá show, quebrar. Vou dar tudo de mim aí, tentar me posicionar bem pra achar as ondas boas e tentar rasgar ali. Acabou que o Pablo foi bem, fez uma onda high score, né? Fez um 7,73 e conseguiu aí se destacar e passar em primeiro. O Léo, da sua maneira guerreira, também fez essa bateria mais ou menos como eu estou falando, de buscar desde o começo, né? Ele fez 2 vezes ali notas acima de 4, segurou os adversários mais para o final e também conseguiu passar. O Jano Belo não teve a mesma felicidade e eu sabia que um dos 3 ia ter que perder, né? Não teve jeito, sobrou para o Jano dessa vez. E um vai puxando o limite do outro, quando um não se dá bem, o outro se dá, e isso vai motivando. E assim a gente vai chegando cada vez mais longe. Eu acabei de fechar o patrocínio com a HD aí, tô super feliz. Abração pro Naum aí, que sempre tá me incentivando bastante agora. E o Dragão, acho que eu tô focado nisso, tô treinando bastante com o Pedro Robalinho, então espero que isso dê certo e que consiga fazer minha primeira vitória no WQS, consiga ganhar aqui. Ali no médico ali, ele deu uma olhada, falou que a lesão não é tão grave assim, que vai doer, mas que dá pra aturar. Eu vou lá, vou tentar. Acho
espero que eu consiga surfar, que ainda não surfei hoje. E vamos lá, Deus me ajude. Bateria tá rolando, né? Orientação pra galera não ficar boiando, ó. Raoni na onda. Entrou e saiu. É, se manter bastante ativo na bateria, buscando o tempo todo, porque uma onda ruim pode se tornar uma onda boa no inside. É, e ficar atento, se preocupar pouco com os adversários e muito mais em pegar as ondas, tá muito mexido, ventando, condição bem difícil. Então, orientação em cima do Raoni, do Guga Fernandes, mais uma vez, dois atletas meus se enfrentando na bateria. É, mas podem passar os dois. A orientação é atenção redobrada e bastante atividade na bateria, né? É meio difícil ali para tu conseguir achar a onda certa, para tu conseguir pegar a onda boa, mas consegui pegar duas ondinhas ali, um quatro e pouco, um cinco e pouco. Deu pra passar a bateria e tô cansado e feliz. Tô amarradão aí ter passado essa bateria. Eu tava aí na tensão se eu ia competir ou não, que ontem machuquei meu pé. Então eu falei, pô, vou para um campeonato importante pra mim, Seis Estrelas da Maresia, que é meu patrocinador. E eu vou continuar aí mantendo meu foco aí. Tô bem no ranking esse ano, fiz um quinto lá no Noronha, no Seis Estrelas Prime. Então eu vou manter o foco aí no meu objetivo, que é chegar na final desse campeonato aí. Achei que o Pablo foi até um pouco mal na bateria, mas conseguiu passar, superou aí várias adversidades, né, cara? O joelho que não tá 100%. Acabei me desgastando muito, tô doente, tô gripado, tô com febre, então acho que isso tá me atrapalhando um pouco na competição. Mas tô bem focado aí, tô a fim de ganhar esse campeonato. Espero que amanhã eu esteja um pouco melhor pra dar dura aí na galera aí, das manobras que preciso dar e voltar, sem estar necessitando de muito esforço meu. Muito obrigado a galera aí que tá passando por mim aí. Obrigado a galera da HD aí. Valeu. Gustavo Fernandes agora acabou ficando, né? Uma pena, vinha bem, apesar do machucado no pé também. A equipe estava com dificuldade, consegui botar um pro domingo, né? Péssimo quando a gente perde antes do domingo. Pelo menos o Pablito está nas oitavas de final, e com certeza vai dar uma dura forte amanhã, tá surfando muito bem. Vamos ajeitar qualquer pontinho extra aí que esteja faltando acertar, né? Eu achei que o desempenho dele na bateria poderia ter sido melhor, principalmente em termos de posicionamento, acho que isso aí é o principal a ser ajustado para a próxima etapa, né? Para a próxima fase, nas oitavas. E vamos com tudo, que se Deus quiser a gente vai pro pódio.